com uma GT3 RS roxa. A gente inicia o vídeo, esse aqui vai ser especial. Temos a participação do Galvão Bueno, vulgo Tico da Personalize. Eu! Chapolin Colorado, vamos mostrar para vocês aqui tudo que está acontecendo hoje aqui na íntegra para você. Você vai ver, vamos lá! Mano, esse Tico devia trabalhar no canal, velho. Eu vou trabalhar. Que é a diária? Vamos lá. De sábado. Eu vou, ó, me contrata de sábado, das 8 às 10 que eu venho. É sério. É contrata ou não? Olha lá, lá. Mais um vindo ali. Vamos lá. Fica aqui. Vamos lá. Aquele lá é uma Jaguar F-Pace. Nossa. Vamos lá. Vamos ser atropelados. Olha só que bonito esse carro aí, gente. Ó a placa, fim. A placa. Ó. Aí é nave, hein? Ó, deixa eu ver a casa da polícia ali, olha lá, a casa da polícia, olha lá. Cadê? Cadê? Aqui, ó. Puta, é mesmo. Ah, não. Não. É um táxi. Engana pra caralho isso, velho. Como você é burro. É o dono ou vai emprestar? Esse é o dono. Opa! Esse não. Emprestado. É não, viu, bobo? É não. É o dono não, viu? Ah. É você dirigindo. O maluco segurou no braço e virou até o talo, pai. Olha só, hein, galera, que bonito, hein? Não pinte, envelope. Agora eu quero ver que vocês vão lá embaixo e comentem qual vocês preferem, McLaren ou Ferrari, as duas que passaram ali. Qual você escolheria para ter na garagem se eu pudesse ter um? A figuraça tá aqui do lado. Tira foto, bate onde é foto e deixa filmar. Opa!
tipo assim, eu quero ver carro, eu quero uma coisa chupada. Opa! Rapaziada, olha isso daqui, Audi A3, mano, se liga na pegada do carro, ó, as rodinhas 17 ou 18, ó o disco de freio, tá na maldade, não tá, tá ou não tá, Marco? Estilo dub ali, ó, não é dub? Aquela, é, estilo dub. Não. Agora ele vai dar uma fritada aí pra gente ver, vai, ele vai, ele é danadinho, olha lá, a cara dele tá na maldade, olha lá, dando. Olha lá, tá dando risada, olha lá, olha lá, olha lá, calma, calma, filho, pera aí que ele já vai. Chegou o Civic atrás pra empurrar ele, ele vai se sentir intimidado agora, entendeu? Aquilo não é um City? É um City, desculpa. Caralho, porra, mano. Tá aqui, aqui pouco lá. Chegamos. E assim vai o míssil. Oh. Não vai dar. Viatura lá atrás. A viatura? É, viatura. Mas ali... Cadê? Olha lá, olha lá a viatura. Ali vem vindo uma viatura, ó, com 103 cavalos de potência. Porra! Spin, entendeu? Dois jumentos no motor? Mas dizer, nós não, quere, olha, não rapaz, queremos. Me respeita por isso, não queremos ver isso, a gente quer ver o quê, ó? Essa V8 biturbo aí, ó. Opa! É os fãs do Bambi. Joga de lado aí. A única coisa que esse tiozão vai jogar de lado é o vento na capota, assim, ó, o cabelo. Yeah. Foi bom aí, você viu? Cumprimentário nosso. Esse foi bom, valeu. Salvamento aí, Dico. Obrigado. É, desculpa hein. Agora por ter zoado os policiais, seu arrombado. Não, eu falei não. Não, os caras arriscam a vida por nós e o cara zoa. Não, os policiais têm. Você é bandido agora pra, ter, pra ficar zoando polícia? Você quer ver o palhaço? Que deselegante. É. Opa! Rapaziada, eu vou até interromper um pouquinho do vídeo. Se você assistiu até aqui, eu quero sua opinião sincera, de um tetraplégico para um débil mental. A gente decidiu não colocar tudo que a gente filma. A gente decidiu só colocar a nata. Os carros mais legais, os roncos mais bonitos, os carros mais raros. Não colocar só um carro porque ele é simplesmente legal ou bonito. Mas tipo, os mais tops. Comenta lá embaixo se você percebeu a diferença no vídeo e se é mais legal assim. Vai ter menos conteúdo, só que conteúdo melhor. Isso é bem importante. Comenta lá, de verdade. Opa! A confiança do maluco no carro dele é: uma mão cumprimentou a gente, com a outra mão no volante pisou tudão. Eu não consigo fazer isso porque uma mão tem que dirigir, a outra precisa acelerar. Vida de tetraplégico é uma merda. E também porque eu tenho um Civic SI, não uma Audi TT, né? Tem esse detalhe também.
Chiquinho, a BM tá bonita. É daquele brother que fez a abertura, que fez os comentários. Mas tá na hora de fazer um escape. Você falou que ia fazer, precisa fazer rápido, velho. Uma BM dessa sem ronco, mano, dá agonia, velho. Mano, primeiro passa um Cadillac que é do Midnight Club Edition. Quem lembra desse jogo? Coloca, editor, coloca o trecho de novo com a musiquinha pra ver quem pega a referência. Aí, ó, isso aí é só pra encher. Isso aí é pra encher o quê? Esses dois tanques aí? Tanque de Opala, velho. Só dá pra encher, é. Dá pra dar o contato. Você percebeu que parece você manobrando um Up? Na moral, ver um Honda, Rondeiro é foda, né? Tô na Honda, hein? Ver um Monza desse é raro, viu, rapaziada? Raro. Raríssimo, pra ser sincero, velho. Eu acho que tem um de arrancada. E eu já vi esse carro aqui algumas vezes. Mas é muito raro de se ver, mano. E é bonito, hein? É o Braya? Carro azul com capô rosa? O cara meteu o capô rosa na Audi azul. What the fuck is happening here? Você viu? É dub inglês agora, meu canal. Ah, pronto.